Oi galera do meu canal, vou falar do meu canal hoje, é da minha irmã, só que não dá pra fazer meu canal, porque tá na conta dela e depois eu vou fazer um canal, vou tirar tudo, porque é da minha irmã, não meu corte não, porque é da minha irmã, minha irmã coisa pra mim. Vou tirar a mão. Aí tchau. Se inscreve Fica no com canal Deus. e vai com Deus. Fica assim.